E agora tem a estreia aqui no Balanço no Campo. Vamos ao nosso quadro de entrevistas. Toda quarta-feira teremos um convidado especial. Acompanhe. O nosso quadro especial de entrevistas aqui no Balanço no Campo estreia com um convidado mais do que especial. Nós estamos no Centro de Comércio de Café de Minas Gerais e vamos bater um papo com Arquimedes Colli Neto, que é o presidente aqui da instituição. Obrigado por nos receber, bem-vindo ao Balanço no Campo mais uma vez, o Centro de Comércio de Café de Minas Gerais, que aliás sempre tem nos apoiado, nos colaborado conosco aqui no Balanço no Campo com informações precisas. Agradecer ao Luiz também, né, Arquimedes, que dá esse apoio. Obrigado por participar conosco. Muito honrado em participar do primeiro programa, né, primeira entrevista, e o Centro de Comércio de Café está aí para isso mesmo, para transmitirmos informações, falarmos do nosso produto principal, que é o café. Isso que é importante para nós. Sem dúvida alguma, levar, como a gente sempre fala no Balanço no Campo, boas informações, né, a quem nos acompanha. O Arquimedes, são 10 anos já à frente aqui na presidência, na verdade, né, do Centro de Comércio Café. Como é que tem sido essa missão sua nesses 10 anos? É, na verdade, eu estou presidente por acaso. É, foi um momento delicado e eu tive que assumir, eu era vice-presidente, tive que assumir. E aí fomos ficando, fazendo um trabalho de base no Centro Comércio Café. A nossa preocupação não era tanto na questão política do centro naquele momento, e sim reorganizar a instituição, fazendo trabalhos em volta de nós, na base, para que nós pudéssemos crescer prestando serviço. E aí fazer a diferença da instituição. Então nós focamos muito em cursos de classificação, focamos em aumentar o número de sócios, dar mais visibilidade ao Centro Comércio Café, participar mais das ações locais, bons profissionais na área de laudos, de classificação, e aí nós fomos formando a base do Centro Comércio Café. Nós formamos aqui nesses 10 anos mais de 600 profissionais em curso de degustação e classificação de café. Não só para os que trabalham diretamente nas empresas, sim, mas também muitos produtores vieram aqui fazer o curso para melhorar a qualidade, melhorar a sua produção, melhorar o preço do seu café. Então a gente colaborou muito, muito nesse sentido. Nós temos o café em Minas Gerais como o produto mais importante do estado. É o maior gerador de renda, de emprego. E a gente procura sempre aqui, como eu te falei, fazer o trabalho de casa. Nós não ficamos na politicagem. Sim. A gente faz o real para que a gente possa levar a melhor informação possível, a realidade. Não aquilo que a pessoa só quer ouvir, né? Mas a realidade. Mas né? A realidade nua e crua daquilo que está acontecendo no mercado de café. Nesses últimos anos, nós tivemos preços altos. Preços bons de café que estava remunerando o produtor. Durante esse período, houve muita renovação de lavoura, bons tratos culturais, houve um incremento na produção e novos plantios. O mercado vem caindo, dois anos para cá, ele vem caindo justamente porque nós tivemos em 2018 uma super safra. Né? Nós tivemos aí à beira de 65 milhões de sacos de café de produção. Há esses números, muitas pessoas contestam, acham que é exagerado, mas não é, porque nós estamos aí com um consumo interno em 21 milhões de sacas. Temos uma exportação que vai bater recorde, quase 40 milhões de sacas. Se você somar isso aí, você tem 60, 61 milhões de sacas de demanda, fora o estoque que vai existir de passagem. Então nós tivemos uma safra realmente maravilhosa em 2018, e que ela repercutiu fortemente no mercado. Então o importador se sentiu muito confortável com relação à demanda, à quantidade para ele importar a hora que ele quiser. Fora que outros países também tiveram produções boas. Existe 2019 que também espera-se uma safra boa. É muito cedo para falar em números ainda, não, mas o mercado comenta-se que nós podemos ter uma safra de 60 milhões de sacos. Dentro disso, o cenário é um cenário que não existe grande mudança.
O importador está confortável, sabendo que existe mercadoria para ele, tá? E existe, daqui a pouco, a possibilidade do mercado já estar enxergando 2020, 2021. Então, vai depender muito de clima e de como vai ser a florada este ano para uma produção de 2020. O mercado vai trabalhar em função disso, sabendo que este ano ele está tranquilo com relação ao abastecimento. Arquimedes, nesses 10 anos aí à frente do Centro de Comércio do Café, trabalhando com cafeicultura, algum dia você amanheceu sem pensar em café, sem pensar na cafeicultura? Olha, são 49 anos trabalhando com café. Não é que eu estou velho, não. Eu comecei muito cedo. Eu sou muito jovem. Eu comecei a trabalhar com café com 14 anos de idade. Nunca parei na minha vida. A vida inteira respirei café. Todo esse período trabalhando na comercialização. E hoje trabalho num grupo grande de café. E todo esse cenário aí a gente já viu pela estrada da vida. E é difícil não pensar em café. Eu sou apaixonado por café, vivo café 24 horas, né? Acho que até dormindo eu vivo café. Sonha com café. Então é difícil pensar em outra coisa, né? É a vida, né? É a vida. É a vida. Esses comentários, esses conselhos, essas colocações sobre a cafeicultura que você sempre faz à imprensa em geral e para nós também aqui no Balanço no Campo, creio que elas sirvam, né? Desde o pequeno produtor, que tem lá o seu sítio pequeno, poucos pés de cafés, até mesmo o grande produtor, o grande exportador, né? São informações que servem para as duas pontas, não é mesmo? Sérgio, o mercado de café ele mudou muito nos últimos anos, o tipo de comercialização. E a gente tem que tomar cuidado de levar a melhor informação possível para o produtor. Porque ao longo desse trabalho em café, eu vejo que o momento mais difícil para o produtor é na hora de vender o café. O produtor coloca o café na pilha, ele fica com amor naquele café. Então, se ele não receber as informações corretas para que ele tome a decisão, ficar acreditando numa notícia daqui e dali, e aí faz com que ele especule com o mercado de café, ele perde dinheiro. A informação é muito importante para que a gente leve a realidade para o produtor, para o pequeno produtor que está lá, que não acompanha o mercado internacional, que não acompanha outras notícias, mas que chega algumas notícias encontradas para ele. Então ele acaba perdendo dinheiro por causa disso. A nossa preocupação é levar a informação correta para que a gente tenha credibilidade naquilo que a gente fala. Se a safra é grande, vamos dizer que a safra é grande. Não adianta a gente tentar esconder. Se a safra é pequena, vamos dizer que a safra é pequena. Se o mercado internacional está desencontrado, vamos dizer o porquê que o mercado está desencontrado. Para que a gente possa ajudá-lo. Tendo transparência. Transparência. Porque é muito fácil dizer aquilo que as pessoas querem ouvir. Sem dúvida. E muitas vezes a gente tem que dar uma notícia que não é muito boa. Mas faz parte do nosso negócio dar a informação correta. Essa é a única maneira que nós temos de contribuir para o setor cafeiro. Falar sempre a verdade, não iludir as pessoas e dizer o que está acontecendo. A decisão é dele. É do produtor. É um momento que ele sabe que ele precisa vender ou não precisa vender, por isso, por aquilo, mas a verdade tem que chegar. A informação correta tem que chegar. Antes da gente encerrar, eu gostaria de um comentário seu exatamente sobre isso. A gente tem quem nos acompanha lá no norte de Minas, uma região da fruticultura, aqui no sul do estado também, né? Outras áreas da pecuária, da agricultura, o pessoal da pecuária de leite na zona da mata, na região ali de Juiz de Fora. O agronegócio, né? A pecuária, a cafeicultura, a fruticultura, realmente é uma base fundamental para a nossa economia, para a nossa vida aqui no Brasil, né? Sem dúvida, eu acho que principalmente no estado de Minas Gerais, o café, que eu posso falar sobre esse produto, que eu trabalho com ele. Mas, sem dúvida, a agricultura tem dado uma contribuição muito grande. O café, principalmente. O Brasil vai bater recorde de exportação no café nesses próximos 2-3 meses. A produção evoluiu bastante e nós temos que torcer para ganharmos cada vez mais mercado. O mercado de café lhe dá a oportunidade uma vez, duas vezes por ano para o produtor vender bem o seu produto, ou melhor um pouco. Então a gente tem que ficar atento às boas informações, ouvir pessoas de credibilidade para que esse momento, o produtor não perca esse momento, não é?
não é momento de especular com café, participar sempre do mercado é o conselho que eu posso dar, porque nós já vimos políticas de todo jeito. O ambiente político nesse momento não está muito favorável a grandes ações, porque o governo ainda está tomando pé da situação. Então eu não vejo nenhuma grande ação que possa, nesse momento, fazer modificar essa situação toda. Mas deixo o recado de otimismo, a mensagem de otimismo. Café é assim mesmo, momentos bons, momentos ruins, e nós temos todos que ficar atentos e ir participando do mercado. Todo mês, toda semana, vai participando do mercado para que não se machuque. Arquimedes Polineto, nosso entrevistado no quadro especial aqui do Balanço no Campo, muito obrigado pela participação, por nos receber aqui nessa estreia desse novo quadro. Como o Arquimedes mesmo colocou, a ideia é essa: levar boas informações ao amigo produtor, ao amigo agricultor, cafeicultor, fruticultor, enfim, quem nos acompanha. Muito obrigado pela receptividade, pela atenção e especialmente pelas informações passadas aqui hoje. Eu que agradeço, sucesso ao programa. Você é uma pessoa muito competente. Muito obrigado. Tenho certeza que cada dia mais o programa terá alcance melhor, com boas entrevistas, boas informações. É isso que você está passando ao público e é isso aí que vai fazer o sucesso do produtor.